not be afraid. Open wide the doors for Christ. Papa João Paulo II, o construtor de pontes, em memória. A viagem à terra do Papa João Paulo II chegou ao fim, mas as mudanças que ele trouxe à igreja e ao mundo sobreviverão. Acho que um dos maiores papas de todos os tempos. Ele teve um efeito em nossa época que poucos indivíduos tiveram. Existe poder no papado, mas o poder de João Paulo veio de grande parte de sua própria vontade, de sua força pessoal. Ele talvez foi o maior lutador pela liberdade de sua geração. Como ele será lembrado? Eu diria que o chamarão de Papa Público. A frase mais apta seria João Paulo, o Comunicador. Eu gosto muito de João Paulo, o Grande. Na história da igreja, eu sei que isso não foi muito usado. Ele é apenas o quarto papa em que seria usado. Quando usamos o termo grande, significa que ele foi pontífice em uma época de transição. Uma transição que sempre teve proporções imensas. Este papa, com certeza, foi isso. Os primeiros anos. Karl Joseph Wojtyla nasceu em 18 de maio de 1920 na cidade de Wadowice, no sudeste da Polônia. Seu pai era oficial do exército. Sua mãe, uma mulher frágil que às vezes trabalhava como costureira. Seu irmão mais velho conseguiu se tornar médico. Como muitos meninos poloneses, Karol se tornou coroinha. Ele também trabalhou como mensageiro para uma companhia de teatro local. A experiência iniciou seu amor eterno pelo teatro. Aos 9 anos, ele experimentou a tragédia pela primeira vez com a morte de sua mãe. Depois, aos 15 anos, ele entrou para a escola de teatro, fazendo papéis principais, até dirigindo. Ele também se sobressaiu academicamente. Quando ele se formou no colegial, ele foi o orador de sua classe. E um arcebispo ficou tão impressionado com seu discurso e também com sua ficha escolar, que o convidou durante o almoço para se tornar padre. Ele não quis. Ele queria ser ator. Ele fez literatura polonesa na faculdade. E como era exigido de todo jovem, ele se alistou no exército. Um atleta ávido, ele tocava violão e jogava xadrez. Escrevia poemas e peças. Quando ele fez 19 anos, o mundo deu uma virada terrível e violenta. Em setembro de 1939, os alemães abriram fogo contra a Polônia e rapidamente assumiram controle brutal sobre ela. Havia começado a Segunda Guerra Mundial. O jovem Karol para sempre se lembraria do terror ao ver seus amigos, vizinhos e professores serem retirados de suas casas e nunca terem voltado. Em 1941, seu pai faleceu. Por um tempo, Karol buscou conforto atuando em um grupo teatral clandestino. E aí ele descobriu sua verdadeira vocação. Ele se uniu a um seminário clandestino para estudar para o sacerdócio. Ele também trabalhou em uma pedreira, seguindo a exigência dos nazistas. Em 1945, tropas soviéticas expulsaram os alemães da Polônia. Mas os soviéticos tinham sua própria marca de tirania para tratar os poloneses. Karol Wojtyla se tornou padre no ano seguinte. Sua vida na igreja se tornou para sempre vivida por regras opressoras em sua terra natal. Ele saiu de uma situação e foi treinado e formado em uma situação onde a discordância era um luxo. Onde não deveria haver rachaduras em nossas vidas, nenhuma rachadura em nossa defesa comum, porque era basicamente nós contra eles. Quando se está em uma situação como essa, que é mais vida e morte do que divergência ou até democracia, se quer saber, é um luxo. Não conseguimos suportar isso, e ele, obviamente, retransmitiu isso quando ele se tornou Papa. Um pouco dessa determinação veio, sem dúvida, dessas experiências na Polônia, onde era um mundo totalmente muito diferente. Aos 38 anos, ele se tornou bispo auxiliar, um dos mais jovens do mundo. Aos 43, ele foi elevado a arcebispo de Cracóvia. E aos 47, o Papa Paulo VI o nomeou cardeal, um príncipe da igreja, podendo votar para o próximo Papa. O cardeal Wojtyla se tornou um homem respeitável na igreja, preocupado pelo homem comum. Entre aqueles que ficaram impressionados ao conhecer o cardeal, estava Ray Flynn, que
que mais tarde se tornou prefeito de Boston e depois embaixador americano do Vaticano. Eu o conheci antes de ser papa. Eu não posso dizer que sabia que ele seria papa, mas eu sabia que ele era um homem muito especial. Eleição. 1978 foi o ano de três papas. O Papa Paulo VI morreu em agosto, após 15 anos de pontífice. Ele foi sucedido por um cardeal italiano que tomou o nome de João Paulo, como seus dois antecessores. Mas ele faleceu apenas 33 dias depois. Karol Wojtyla e os cardeais se reuniram novamente para escolherem um sucessor. A fumaça branca significava que uma decisão havia sido tomada. Habemus Papa! Habemus Papa. Temos um Papa. Isso nós entendemos e de repente ouvimos um nome que ninguém sabia pronunciar e muitas pessoas ainda não conseguem pronunciar se não forem polonesas. Karol Wojtyla. O que é Karol Wojtyla? Não o encontramos em lugar algum. Finalmente percebemos que o primeiro Papa não italiano em 4 séculos e meio havia sido eleito. E ele era de todos os lugares. O que não sabíamos é que efeito profundo em seu país e no mundo esse novo Papa teria. Eu era um jovem assistente na arquidiocese de St. Louis e soube disso e consigo me lembrar que houve quase um senso de desafio, um senso de emoção, animação, um novo interesse, uma nova esperança. Mas parecia no início que o que a igreja e os cardeais iriam dizer era: não vamos fazer as coisas como sempre? Vai haver algo diferente? Vai haver alguma coisa audaciosa? Vai haver algo desafiador neste novo Papa? As mudanças começaram no dia de sua ordenação. O correspondente Jerry Bowen contou aos telespectadores da CBS o que viu. Mais de 250 mil pessoas se reuniram na Praça de São Pedro para testemunhar o início de um ministério de João Paulo II. Uma comemoração marcada pelo sabor e também pela informalidade internacional. Havia milhares de peregrinos da Polônia vestidos em traje regional e cartazes na praça segurados por libaneses pedindo paz para seu país. Muitos da realeza europeia estavam presentes, como também diplomatas e políticos do Ocidente e do Oriente, incluindo Henryk Jablonski, presidente da Polônia comunista. Como seu antecessor, João Paulo iria governar sem coroa e recebeu no momento uma estola de lã coberta de cruzes. 112 cardeais da igreja caminharam até o trono do Papa para dar ao pontífice de 58 anos o beijo da obediência. Mas quando o polonês primaz, o cardeal Stefan Wyszyński, se aproximou, João Paulo levantou para abraçá-lo e depois beijou sua mão, como sinal de respeito pelo prelado sênior. Com voz forte, às vezes vigorosa, que ecoou por toda a praça, o pontífice fez um discurso pela liberdade religiosa, pedindo aos governos que abrissem suas fronteiras, sistemas econômicos e políticos para Cristo, para ele poder servir a humanidade. Grande parte do discurso foi em italiano, mas, em gentileza ao bloco soviético, falou em russo, tcheco, ucraniano, lituano e polonês, pedindo que rezassem. Ele também falou em mais 6 idiomas, inclusive inglês. To all of you who speak English, may Christ give you his grace and his peace, overturning the barriers of division and making all things one in him. Enquanto os padres se dirigiam para milhares de pessoas na praça para lhes dar comunhão, uma outra fila de fiéis, a maioria da Polônia, recebia a comunhão do novo pontífice, diferentemente de seu antecessor, que queria andar na multidão e era impedido por seus assistentes. João Paulo II desceu vagarosamente os degraus, no final da missa, para abençoar uma mulher em uma cadeira de rodas e muitos outros peregrinos que ali apareceram. Momentos depois, um buquê foi jogado pela multidão e um garoto o pegou, vacilando entre o olhar severo de um assistente e o aceno do pontífice.
foi um precedente que houve na cerimônia, pontuada às vezes pela emoção e surpresa. Uma comemoração que centenas de milhares simplesmente se recusavam a ir embora. E 3 horas depois da missa ter terminado, o Papa João Paulo apareceu novamente, dessa vez na janela de seu apartamento, com uma mensagem especial para o pessoal jovem na praça abaixo. Vocês são o futuro do mundo, ele disse. Vocês são a esperança da igreja. Vocês são a minha esperança. A multidão respondeu com entusiasmo e aplausos contínuos, até o Papa dizer: temos que terminar. É hora do almoço, mesmo para o Papa. Novos direcionamentos. Ele herdou uma igreja que havia começado uma mudança de curso uma década antes. As novas direções foram estabelecidas por uma reunião extraordinária chamada Vaticano II. Vaticano II foi a coisa mais revolucionária que aconteceu em toda a história da igreja. Foi um parlamento onde os bispos do mundo foram reunidos por João XXIII em 1962. Por 4 anos, 2.200 bispos do mundo inteiro reescreveram uma carta à igreja, tentando torná-la mais uma igreja de amor e não uma igreja de leis. Entre as mudanças mais visíveis trazidas pelo Vaticano II, os bilhões de católicos no mundo podiam celebrar a missa em sua própria língua além do latim. Eles podiam comer carne às sextas, mas para muitos o afrouxamento das antigas regras foi longe demais. Segundo alguns, a igreja estava infectada com muita liberdade. E aí veio João Paulo II e concordou com essas pessoas que a igreja tinha ido longe demais, que ela estava tendo muita liberdade, e ele tentou ser mais severo. E com isso ele quis dizer uma virada, um enfrentamento. A igreja estava indo para uma direção e João Paulo II indo para outra direção. O novo Papa apoiou o pedido do Vaticano II por ecumenismo, a harmonia na igreja entre cristãos e não cristãos. Mas enquanto muitos esperavam mais flexibilidade na doutrina da igreja, o Papa João Paulo não fez nada. E mesmo custando alguns devotos alienados, ele ficou realmente contra o que ele chamava de cultura da morte, que incluía o controle de natalidade artificial, eutanásia, pena de morte e principalmente aborto. Nesse ponto, ele criticou especialmente os Estados Unidos. Ele conseguiu reunir americanos em uma missa em um estádio de futebol em 1995. Sadly, today a new class of people is being excluded. When the unborn child, the stranger in the womb, is declared to be beyond the protection of society, not only are America's deepest traditions radically undermined and endangered, but a moral blight is brought upon society. I am also thinking of threats to the elderly, the severely handicapped, and all those who do not seem to have any social usefulness. When innocent human beings are declared inconvenient or burdensome, and thus unworthy of legal and social protection, grievous damage is done to the moral foundations of the democratic society community, the right to live, to life, is the first of all rights. It is the foundation of democratic liberties and the keystone of the edifice of civil society. Both as Americans and as followers of Christ, American Catholics must be committed to the defense of life
in all its stages and in every condition. Não reverenciado pelos críticos da esquerda ou da direita, ele confundiu aqueles que tentaram rotulá-lo como conservador ou liberal. Ele foi um homem que desafiou essas categorias, porque ele só pode ser compreendido, primeiramente, como um discípulo cristão. E como discípulo que vê tudo através das lentes teológicas, simplesmente não se presta a essa categorização convencional de direita e esquerda. Ele insistiu para que seu clérigo também visse as coisas através de lentes teológicas e não de políticas. Acho que ele conseguiu ver uma linha divisória entre religião e partidários políticos. Religião, moralidade, ética têm um grande lugar na política e ele não estava prestes a negar isso. Onde ele riscou a linha estão os partidos políticos. Vendo o trabalho legislativo como muito dividido, ele ordenou que os padres saíssem do governo. Para o padre Robert Drynan, de Massachusetts, significava deixar sua cadeira no Congresso. Como uma pessoa de fé, eu devo acreditar que existe um trabalho para eu fazer que será mais importante que o trabalho que me exigem deixar. Vou me encarregar desta nova peregrinação com dor e com orações. O Papa se ocupou de seus próprios políticos. Era potente e abalou os alicerces do poder mundial. Comunismo. Meses após sua nomeação, João Paulo voltou à Polônia para a primeira viagem papal já feita a um país comunista. Foi quase impossível para o governo polonês comunista dizer ao povo polonês que não podiam receber a visita do Papa. Eles fariam uma revolução se não pudessem ver um Papa polonês na Polônia. Para o comunismo na Polônia, foi o início do fim. Gorbachev me disse: o grande erro do comunismo foi permitir que João Paulo II fosse à Polônia logo após se tornar Papa, porque quando ele foi para a Polônia, isso só uniu o povo da Polônia. 3 milhões de poloneses, duas vezes a população de Varsóvia, saíram para dar as boas-vindas a ele. A Praça Vitória da cidade se tornou uma catedral a céu aberto para a missa. Entre as testemunhas estava o correspondente da CBS, Tom Fenton. O sermão dele foi tudo o que a multidão estava esperando. Católicos poloneses, vivendo sob o comunismo, estavam acostumados a falar em código e compreendiam alusões feitas. Não tiveram problemas em compreender os desafios do Papa a um governo que promovia o ateísmo e tinha discriminação contra a Igreja. Cristo, ele disse à multidão que aguardava, não pode ser excluído da história da raça humana em nenhuma época ou nenhum lugar. Isso foi o bastante para a multidão explodir. Muitos aplausos foram dados na praça. O Papa ouviu a resposta emocionada da multidão e ficou comovido. A multidão cantou espontaneamente: queremos Deus em nossos livros poloneses. Queremos Deus em nossos livros poloneses. Eu soube naquele momento que tudo havia mudado, que nada seria o mesmo novamente. A visita inspirou os poloneses a se unirem contra o regime comunista. Trabalhadores criaram um movimento independente chamado Solidariedade no ano seguinte. E no comando estava Lech Wałęsa, um jovem eletricista do estaleiro. Solidariedade fez uma greve em Gdansk, local do maior estaleiro da Polônia. Logo, toda a nação foi cometida de greves e revoltas. Um ano depois do movimento ter iniciado, já tinham cerca de 10 milhões de associados. Em dezembro de 1981, o governo polonês interditou Solidariedade e impôs a lei marcial. Mas João Paulo II mostrou seu apoio ao movimento, denunciando a falsa paz dos regimes totalitários em seu discurso no Ano Novo. Na Praça de São Pedro, multidões se reuniram e gritaram por liberdade. O Papa voltou à Polônia em 1983, quando o país ainda estava sob a lei marcial, ocupada por seu exército.
Em uma época que as esperanças do povo da Polônia estavam enfraquecendo, a visita do Papa renovou a fé na causa deles. Acho que o momento que mais me impressionou foi uma multidão de centenas de milhares que ao mesmo tempo faziam o sinal de V. Foi impressionante. Eu sabia que os poloneses nunca desistiriam, que os comunistas nunca venceriam e que era só uma questão de tempo antes da coisa toda desmoronar. Quando João Paulo voltou à Polônia em 1987, o cenário havia mudado drasticamente. Seria necessário outro empurrão do Papa para derrubar o regime? E não havia lugar melhor para isso do que a cidade de Gdansk, o lugar de origem do Solidariedade. Em suas primeiras viagens, o governo se recusou a deixar ele ir lá. Desta vez, de má vontade, eles cederam. Acho que pensavam que podiam controlar. Acho que pensaram, ele não esteve lá, ele quer ir lá, ele tem mesmo que ir lá. Vamos tentar abafar isso. Então, eles basicamente fecharam a cidade. Havia bloqueios nas ruas por todo lugar. Eles tentaram limitar os números. Mas fora, neste campo, qual era o tamanho da multidão? 500,000? 1,000,000? Quem sabe? Maior que a população da cidade. Era quase como se a futilidade do Estado polonês tivesse sido demonstrado em contraste com o poder do povo sendo expressado naquela missa. O altar foi construído em forma de uma grande proa de um navio. A referência do estaleiro estava por todo lugar. Ele foi um papa que sempre entendeu o poder da imagem, entendeu o poder da televisão. O papa nunca se referiu ao grupo de trabalhadores interditado diretamente. Mas em grande apoio aos trabalhadores, a palavra que ele usou repetidamente foi solidariedade. Za solidarność. Esse era o final da tirania comunista da Polônia. Ele sofreu o impacto de bater de frente com o velho regime. Ele era uma pessoa incrível, não era só a força de sua personalidade, era seu polimento, era seu catolicismo. Ele fala com os poloneses como ninguém mais conseguiria. Uma nova rodada de greves levou os poloneses diretamente à urna eleitoral. Em 1989, eles tiveram a primeira disputa eleitoral livre desde a Segunda Guerra Mundial. Solidariedade teve uma vitória esmagadora. Foi uma vitória que o Papa alegou apenas um papel modesto. E como ele disse, o comunismo em algum ponto foi implodido com seu próprio consentimento. Ele disse, a árvore estava podre, só deu uma chacoalhada. A chacoalhada que ele deu na Polônia ecoou através dos países da Cortina de Ferro. Na coligação oriental, as pessoas começaram a perguntar se os poloneses conseguiram se reerguer, por que não nós? O fato é que eles poderiam, e eles conseguiram. Pouco tempo depois da maior árvore ter caído, a bandeira soviética foi baixada no Kremlin pela última vez. Em 1998, ele tentou balançar os postos avançados comunistas no hemisfério ocidental. Ele fez uma viagem sem precedentes a Cuba. Diferente da recepção fria que ele teve dos oficiais poloneses, ele foi bem recebido por Fidel Castro. O governo ateu de Castro permitiu que o Papa fizesse missas ao ar livre. As primeiras missas públicas permitidas por lá em 40 anos. Castro esperou e conseguiu a denúncia do Papa sobre o embargo americano contra Cuba. Mas ele também disse ao líder comunista para melhorar os direitos humanos e afrouxar as rédeas da Igreja Católica do país. Ele queria dar abertura a Cuba da maneira que deu à Polônia. Ele teve sucesso, teve muito sucesso no dia da grande missa. Eu estava na multidão. Havia um cubano mais velho ao meu lado que falava bem inglês. Ele não falou isso na câmera, mas ele riu e disse,
Acho que ele falava do governo cubano. Cometeram o maior erro da vida deles em deixar ele vir aqui. Eu disse, por que está dizendo isso? Ele respondeu, porque o gênio saiu da garrafa e não podem colocá-lo de volta. Os pobres. Um ardente adversário do comunismo, o Papa João Paulo II encontrou falhas profundas também no capitalismo. All of humanity, nothing of the parable of the rich man and the beggar. Ele pegou países ricos e os comparou ao homem rico da Bíblia que ignorou as necessidades do mendigo Lázaro. O homem rico foi julgado desprezível, não por sua fortuna, mas por seu comportamento. Nowhere does Christ condemn the mere possession of earthly goods as such. Instead, he pronounces very harsh words against those who use their possessions in a selfish way, without paying attention to the needs of others. Ele pediu às nações ricas para perdoarem as dívidas de nações em desenvolvimento. We cannot stand idle by, enjoying our own riches and freedom. If in any place the Lazarus of the 20th century stands at our doors. O apoio ao pobre foi o motivo de mais de 3 dúzias de viagens à América Latina, uma região que ele visitou mais que qualquer lugar, tirando a Europa. É a casa de metade de todos os católicos. E o Brasil é conhecido por ter mais católicos que qualquer outro país. O Brasil sofre há muito tempo de uma enorme desigualdade entre o rico e o pobre. Toda vez que ele foi lá, ele fez questão de parar em algumas das piores favelas do país. Ele condenou o governo pela maneira que tratava os mais necessitados. Em 1980, ele deixou seu anel de cardeal em uma comunidade de favela como lembrança de seu amor pelo pobre. O Santo Padre. Suas viagens em países da língua espanhola foram sempre politicamente incômodas. Em sua primeira viagem à América Latina, ele deixou os líderes da igreja atônitos, denunciando a liberação da teologia da libertação. A teologia da libertação mistura catolicismo com atividade marxista. Muitos na América Latina viram isso como uma forma de sair da pobreza e impotência. Mas para o Papa João Paulo isso foi contrário à missão espiritual da igreja. E líderes que continuaram apoiando isso foram substituídos. O confronto mais direto entre o Papa e os líderes de esquerda foi em Nicarágua, em 1983. Na chegada, ele repreendeu um padre que havia se recusado a deixar o governo. Mas o pior atrito foi mais tarde. O altar para a missa estava cheio de imagens revolucionárias, mas um símbolo estava faltando de propósito. Não havia uma cruz. Manifestantes, que aparentemente apoiavam o governo, gritavam, queremos paz. Logo o Papa deu um basta. Silêncio, ele exigiu. A primeira que quer a paz, ele disse, é a igreja. Ele foi tratado com mais respeito em 1996, quando voltou a Nicarágua, agora com uma administração mais cordial. Durante seu legado, a Igreja Católica enfrentou competições crescentes com o domínio protestante da América Latina. Mas boas-vindas calorosas eram uma norma em países de língua espanhola e em comunidades de língua espanhola. Em resposta, ele sempre pedia um compromisso maior com a igreja. Foi isso que ele disse aos devotos de San Antonio, Texas. Me llena de gozo saber que o número de los sacerdotes religiosos e religiosas hispanos vai aumentando, pero aún son necesarios mucho más jóvenes hispanos. Sentís la llamada de Cristo. Familias hispanas, ¿estáis dispuestas a entregar vuestros hijos al ministerio de la iglesia? ¿Rogáis insistentemente al dueño de la mies que envíe operarios a su mies?
Cristo necessita operários que trabalhem na abundante mies da comunidade hispana e em toda a igreja. Dor e perdão. Foi um momento que chocou o mundo. Em maio de 1981, o Papa foi baleado na Praça de São Pedro. Enquanto a multidão olhava horrorizada, ele era retirado do local. Um homem turco foi preso imediatamente pelo crime. As pessoas do mundo inteiro rezaram para a recuperação do Papa. E para continuar vivo, João Paulo tirou forças de sua fé. Ele foi poupado. Ele achou que foi um milagre e falou muito sobre isso. Ele disse ao mesmo tempo, sabe, fomos todos poupados. O ferimento o deixou 22 dias hospitalizado, mas com velocidade e vigor incríveis, ele continuou de onde parou. Eu acho que quando ele sobreviveu àquela tentativa de assassinato, ele ficou maior aos seus próprios olhos, como também aos olhos do mundo. E aí, ele se tornou mais forte de muitas maneiras. Eventualmente, ele deu um passo notável. 2 anos após ser baleado, o Papa João Paulo viajou até a prisão para encontrar o atirador, rezar com ele e o perdoar. O embaixador Flynn falou depois com o Papa sobre a visita. E ele disse, Cristo morreu na cruz por nossos pecados. Mas sempre precisamos perdoar. Precisamos perdoar e esquecer que cada dia é um novo dia aos olhos de Cristo. O Papa Público. No ano seguinte à tentativa de assassinato, João Paulo retomou a agenda de viagens mais cansativa que qualquer Papa já fez. No geral, ele fez mais de 90 viagens em mais de 120 países. Na chegada, um gesto familiar. Ajoelhava no chão e o beijava. Anos mais tarde, quando isso se tornou muito difícil, o chão era trazido até ele. Uma simples mensagem. Respeito pelo país e seu povo. Sua ligação com essas pessoas era emocionante de testemunhar. Se você falar com as pessoas que estavam nessas plateias imensas, é sempre incrível ouvir a mesma resposta de pessoas do mundo inteiro. Em uma multidão de centenas de milhares de pessoas, elas falam. Eu senti que ele estava falando só comigo. Senti que eu era a única pessoa que estava lá. Ele só aumentava essa sensação de ser um homem sagrado, um homem em contato com o divino, não em um sentido arrogante, exclusivo. Sua mensagem básica é, você aí, também pode ser, venha comigo, você também estará em contato com o divino, pode ser sagrado. Em suas aparições públicas havia eletricidade no ar. Dava para sentir, dava para ouvir. Sentia-se algo se movendo no ar. Havia intensidade quando ele se aproximava. Era como uma onda. Quando ele eventualmente chegava, digamos, em um estádio de futebol, era como se o time estivesse entrando em campo, mas de uma maneira calma. Ele nem tinha que aparecer pessoalmente para tocar a multidão. Desde o início, ele entendeu o poder da televisão. Aconteceu no primeiro dia que ele apareceu na Praça de São Pedro como Papa. Ele saiu naquela sacada e pôde ver 7 câmeras de televisão voltadas para ele. E tenho certeza que a luz iluminou sua cabeça. Nossa, que púlpito bom eu tive! Isso é uma coisa nova, a televisão. Posso estar aqui, posso estar em qualquer lugar do mundo ao mesmo tempo. Ele viveu em uma era em que a mídia das comunicações explodia. Ele sabia como tirar vantagem disso para seus próprios objetivos, os objetivos da igreja. E às vezes isso até significava deixar as câmeras de TV entrarem além das cenas em Roma. O repórter da CBS, Charles Coolroad, levou os telespectadores para dentro do Vaticano em 1988. No terceiro andar do apartamento do Papa está a Praça de São Pedro. A sala oficial do Papa João Paulo II está vazia nessa hora. E a janela mais famosa do mundo em que ele aparece para abençoar multidões, não tem nenhuma multidão a essa hora. Muitos em Roma ainda estão dormindo.
O Papa está acordado e sozinho. Ele está na capela na frente do corredor de seu quarto, em que ele parece estar em um diálogo particular intenso com Deus. Esse é o único momento em particular que ele terá o dia todo. Às 7 da manhã, precisamente, chegam alguns convidados para uma pequena missa com o sucessor de São Pedro. Os convidados vêm toda manhã. Hoje são visitantes da França. Esta é uma experiência única na vida para muitos deles. Aqui, neste pequeno quarto, de madrugada, o líder espiritual de 850 milhões de católicos romanos ganha energia para o outro dia. Já há 10 anos, João Paulo os recebe e abençoa seus fãs. Ele é um superstar. Seja qual for o idioma, ele se esforça para falar com você. Ele é o Papa mais público. Qualquer um que quiser pode vir aqui vê-lo toda quarta-feira. A não ser, é claro, que ele esteja viajando pelo mundo fazendo visitas. Mais pessoas comuns viram o Papa João Paulo II ao vivo do que todos os papas anteriores da história. Seus modos são gentis, mas sua mensagem é forte: fé, obediência, dedicação. Ele brinca com a multidão, mas ele prega a disciplina. Ele sabe o que faz. É um antigo ator. Ele precisa de contato visual com o público como um ator de palco. Ele não é ator de cinema ou de TV, é de palco. Ele consegue atrair o olhar de todas as pessoas que estão lá. Todas acham que ele está olhando para elas. Cada uma acha que ele está olhando para elas. Wilton Wynn é repórter no Vaticano há mais de 30 anos. Me parece que ele tem muito pouca privacidade, quer dizer, está sempre com pessoas, não? É. Seu café da manhã é sempre trabalhando. Seu almoço é trabalhando, seu jantar também é trabalhando. Ele recebe as pessoas durante o tempo todo. Acho que o Papa é visto em muitos lugares como um conservador muito duro, até um homem rígido. Para ele, governar a Igreja Católica não é um concurso de popularidade. Ele tem que se prender ao que é certo, ao que ele acredita que é certo e verdadeiro, mesmo que isso signifique perder todos os católicos do mundo. Ele é, quando se trata de carisma, uma força irresistível, e quando se trata de doutrina, um objeto fixo. Aí vem o Papa. Eu espero nesta fila um pouco nervoso, sabendo que o Papa raramente concede entrevistas. Eu penso, vou conseguir encantar, conversar um pouco. Na verdade, até ensaio as perguntas. E quanto às relações do Vaticano com o Terceiro Mundo, Sua Santidade? Coisas do tipo. E ele também dá um pequeno pacote marrom a todos. É um terço. Ah, e aí está ele. A gente se pega rindo bobamente. É isso que acontece.
Jornalista SBC TV. SBC. We are doing a documentary, Father, on the Vatican, trying to understand the Vatican. About Vatican. Peace. Thank you, Holy Spirit. You are English, company. American. Yes, and we are doing 48 hours in the Vatican, very intensely. 48 hours. Thank you. God bless your activity. E esse foi tudo. Ele se foi. Nós não o encantamos. Ele nos encanta. América. O Papa João Paulo encantou milhões de americanos, mas seu relacionamento com os Estados Unidos não passou de algo simples. Durante sua visita por lá, ele cruzou muitas vezes com dissidentes, às vezes com não católicos e também de dentro da igreja. Em sua primeira viagem para lá, uma freira fez um pedido em público pela ordenação de mulheres. Eu peço Sua Santidade que seja aberto e responda às vozes das mulheres deste país que têm o desejo de servir na igreja como membros realmente participantes. E aí ele disse a ela, porque ele foi avisado que a madre faria esse depoimento, ele falou com ela e a lembrou que a Virgem Maria não era um membro da hierarquia. Em 1987, em São Francisco, ativistas da AIDS e direitos dos gays receberam o Papa com demonstrações. Eles criticaram a posição da igreja sobre o comportamento homossexual, avisando que a igreja não estava tendo nenhuma compaixão com as vítimas da AIDS. Na época, muitos tinham medo de arriscar a vida apenas tocando alguém com AIDS. Com um gesto, o Papa João Paulo II se referiu aos dois medos. Havia um garotinho que estava na igreja que havia pego AIDS através de uma transfusão. O Papa o abraçou. Também era um sinal de crítica. Não importa como se contraiu essa doença. Queremos ter compaixão. Era difícil para muitos aceitarem essa compaixão. Ele fez isso através do garotinho. Só teve um modo dele tocar as pessoas nos Estados Unidos. Um país que ele visitou por muitas vezes, como lembra Bob McNamara. Ele era apenas um homem, mas como mágica, por todo lugar que o Papa João Paulo II visitou neste país, nas ruas, nos estádios, havia multidões de centenas de milhares. Em 5 visitas à América em 2 décadas, o Papa João Paulo viu 20 cidades e 4 presidentes. Muitas pessoas só conseguiram vê-lo de relance, mas muitas ficaram bastante comovidas. Nunca cheguei tão perto de um Papa. Ele é uma grande personalidade e ele tem um magnetismo que não se encontra em nenhum lugar. Mas com todo o clamor das multidões, algumas das últimas lembranças ficaram em um lugar muito pequeno. A minúscula igreja católica de St. Patrick, bem no coração de Iowa. Ele entrou na igreja, me deu um abraço e perguntou se eu era irlandês. O que disse a ele? Ah, eu disse que não sabia. Bob Mulvihill Jr. tinha 9 anos. Era coroinha no dia em que o Papa João Paulo foi à igreja em 1979 para uma missa. Quando o Papa passou pelos bancos, Jennifer Mulvihill tocou sua mão. Eu ganhei isso. É de ouro. É mesmo. Um presente do Papa. Ele me deu. Ela estava feliz. Foi muito emocionante? Foi legal conhecer ele. Ele era tão normal, por ser tão importante, que fez eu ficar orgulhosa de ser católica. E fazer parte da igreja e parte dessa comunidade católica. E isso nunca será tirado de mim, essa recordação e esse orgulho de ter estado lá. Ele passou apenas uma hora nesta pequena igreja do interior, mas o Papa parecia quase relutante em ir embora. Foi demais. Acho que nunca fiquei tão emocionada. Foi uma coisa maravilhosa. Foi um momento inesquecível, porque ele veio aqui e disse: vocês são uma comunidade rural, vocês são administradores da terra, vocês fazem o que fazem porque adoram o que fazem. E estão fazendo um bom trabalho.
Mas a fazenda dos Mulvihill foi perdida, como centenas de outras, com a crise financeira das terras nos anos 80. Mas a fé que tinham no dia em que o Papa veio é a mesma. A nossa vida não está nada diferente por causa disso, mas agradecemos como ela foi especial. Desde sua primeira visita a este país, a frágil figura que era em sua última viagem para cá, toda a pompa e coreografia de cada evento papal nunca conseguiram camuflar o fato que o homem mais sagrado da Igreja Católica era, acima de tudo, um homem humilde. Os jovens, as crianças cujas vidas ele tocou em Iowa em 1979, demonstra a ligação especial que ele sempre teve com os jovens. Um dia antes, ele os encontrou em Manhattan. Cobrindo a história para o New York Times, estava Robert Blair Kaiser. Eu fui mandado para o Madison Square Garden, onde 20 mil adolescentes entusiasmados estavam lá esperando o Papa chegar. Ele veio num jipe, um carro aberto. Ele parecia um campeão de boxe peso pesado. Ele parecia o Rocky. Deu a volta pela frente do auditório e eu pensei, esse sujeito tem presença. Eu já sabia que ele tinha sido ator amador na juventude, na Polônia. Ele estava interpretando o papel agora. Ele era o Papa. A garotada o adorou. O sentimento era mútuo. Ele começou a falar, e eu descobri depois que isso era nossa, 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 em polonês. Today, this is a garden of life, where young people are alive. Acho que foi nesse momento que ele percebeu que a garotada poderia ser de grande ajuda para ele levar sua mensagem católica. Alive with hope and love. Alive with the life of Christ. Essa visita inspirou uma nova maneira de conectar jovens católicos. O Dia Mundial da Juventude acontece periodicamente no mundo todo. Este foi em Denver, em 1993. God bless the young people of the World Youth Day. Os organizadores esperavam 50 mil e teve quase 400 mil. Foi quase como se João Paulo II fosse um superstar, só que ele não era um astro do rock. Ele é um homem, um líder religioso que fala a verdade para eles. Acho que ele tem uma química com os jovens. Força. Quanto mais fraco fisicamente, sua força pessoal era o que mais impressionava. Eu me lembro, em Sarajevo, ele saiu de um carro e parecia muito frágil e a multidão estava bem próxima. Ele saiu e foi direto para a multidão e chegou perto deles. Dava para ver que estava fisicamente abatido e também, psicologicamente, ele estava muito mal. Ele tirava energia de si mesmo, havia uma interação de energia. Ele estava aguentando firme, isso me tocou para sempre. Assim que ele se aproximava em algum lugar das pessoas, ele era um outro homem. O construtor de pontes. Um legado persistente dele será sempre se esforçar para unir as pessoas. Ele sempre achou que os padres, religião, a igreja, principalmente o papado, deve unir as pessoas, deve ser uma ponte. Muito de seus esforços, e em algumas de suas melhores viagens, foram destinadas a transformar esse princípio em prática. Ele rezou com o arcebispo de Canterbury para ajudar a ponte do Golfo que foi aberta quando Henrique VIII era rei da Inglaterra. Ele se tornou o primeiro papa que visitou a Grécia em quase 13 séculos. Lá ele pediu desculpas pelas transgressões católicas contra a Igreja Ortodoxa. Na Síria, ele se tornou o primeiro papa a entrar em uma mesquita.
Mas de todas suas viagens, uma das mais marcantes foi uma das mais curtas. Mark Phillips cobriu a história para a CBS News. Para o Papa João Paulo, que viajava para tão longe e tão frequentemente, esta viagem do Vaticano para a principal sinagoga de Roma foi maior que qualquer outra. Foi uma visita que o Papa quis fazer para dar ímpeto ao documento de 20 anos do Vaticano II, que absolvia os judeus de qualquer responsabilidade pela morte de Cristo. Era uma esperança que os judeus italianos também tinham. Os cristãos, ao verem um Papa entrar em uma sinagoga e recitar um salmo na sinagoga, provavelmente achariam mais difícil acreditar que os judeus eram um povo maldito. Hoje o Papa entrou em uma sinagoga e recitou um salmo. E ele fez mais. Ele citou o documento Vaticano II, dizendo que deplorava o ódio, perseguições e antissemitismo diretamente contra os judeus em qualquer época, por qualquer um. Ele repetiu, por qualquer um. Ele não foi só o primeiro Papa a visitar uma sinagoga, mas este templo foi construído no local de um antigo gueto judeu-romano, um gueto estabelecido pelo papado no século XVI. O chefe rabino de Roma, Elio Toaf, preside uma comunidade que viveu os caprichos dos papas por séculos, e esses caprichos nem sempre foram gentis. O rabino Toaf chamou a visita de um gesto destinado a ficar na história, um ponto de transformação na política da igreja. O monumental nesta visita é que ninguém esperava que 2000 anos de história pudesse mudar em uma tarde. Mas este é um papa dado a grandes gestos. E pela visão da comunidade dos judeus romanos, este é um gesto que não magoa. O Papa João Paulo não concorda com a falta de reconhecimento oficial de Israel pelo Vaticano. Porém, este foi um dia em que o bispo dividiu um lugar com o chefe rabino da comunidade judaica mais antiga da Europa. Foi uma tarde para se arrepender dos pecados do passado e ter esperança para o futuro. Para muita gente aqui, isso era o bastante. 4 anos mais tarde, outro esforço sem precedente para curar as feridas. Foi uma das coisas mais revolucionárias que ele fez. Em 12 de março de 2000, ele assumiu sua famosa meia-culpa. Foi uma bela cerimônia para pedir perdão pelos pecados da própria igreja. O Papa João Paulo II chamou de o Dia do Perdão. Nós perdoamos, ele disse, e pedimos perdão. Foi a primeira vez nos 2000 anos da história da igreja que um líder pediu perdão em público por atos cometidos em nome da fé. Vestidos em suas batinas roxas, os cardeais leram os atos de contrição. Eles mencionaram violência a serviço da verdade, se referindo às viagens que aconteceram durante as cruzadas, as inquisições e a conversão forçada do povo nativo. A confissão, o Papa João Paulo disse, não acarreta julgamentos. Isso, ele adicionou, é apenas Deus que faz. Foi uma ação extraordinária, mas também foi um prelúdio para uma viagem histórica dias depois para a Terra Santa. O que me tocou mais que tudo foi Yad Vashem em Jerusalém. Ele foi ao memorial do Holocausto e andou por tudo, naquele chão de granito que estava gravado todos os nomes de todos os acampamentos de morte. Ele passou por lá e acendeu a chama, que é o gesto simbólico que se faz quando se é uma visita importante. Quando ele passava por lá, dava para sentir o peso daquele lugar, da coisa terrível que ele representa, e ele estava carregando tudo isso, e não era porque era um homem frágil. No dia seguinte, ele foi ao Muro das Lamentações e fez uma oração no muro. Esse gesto e o caminhar lento pelo chão de granito preto, eu acho que conseguiu unir mais os cristãos e os judeus, não apenas os católicos, mas cristãos e judeus do que qualquer outra coisa. Talvez a grande tentação do século XX tenha sido o fato de termos esquecido de Deus. Isso significa que o século XX foi o século das maiores matanças, das maiores tiranias, das maiores repressões conhecidas pela humanidade. Ele perguntou, por quê?
Porque nos esquecemos da ética, da dimensão religiosa da humanidade. Precisamos restabelecer isso e eu preciso de toda a ajuda possível. Preciso da ajuda da comunidade judaica, preciso de ajuda da comunidade islâmica e preciso da ajuda da comunidade dos cristãos não católicos. É hora de nos unirmos e dizermos: as religiões diferentes não são inimigas. Temos um inimigo em comum, a falta de religião. No geral, o Papa João Paulo II foi, na verdade, o antigo nome latino do pontífice, Pontifex Maximus, o grande construtor de pontes. Legado. Isso foi uma esperança que durou 2 milênios. Sua mensagem principal chegou ao auge com o ano do jubileu. O ano 2000 não foi apenas uma simples virada no relógio. O ano 2000 representou o aniversário de 2000 anos de Jesus Cristo. Deus se tornou homem, e é esse o programa dele. Ele é o pároco de Cristo na Terra. E todos esses padres, todas as freiras e todos os bilhões de católicos do mundo são outros cristãos. Este Papa fundou uma igreja e deixou para trás uma que foi profundamente mudada. Acho que talvez a coisa mais importante que ele foi para todos nós, privilegiados de estarmos vivos durante seu pontificado, é uma grande testemunha. Uma grande inspiração. Uma história humana extraordinária que, eu acho, investigou seriamente. Abriu a questão de Deus da condenação religiosa de uma maneira poderosa para pessoas que não perguntavam isso há muito tempo. Acho que é um dos maiores papas de todos os tempos. Ele realmente andou pelo mundo inteiro, incentivando não apenas os líderes principais, os primeiros ministros, os presidentes, os reis e a elite de todos os países a cumprirem com seus deveres da melhor maneira e fazer um mundo mais pacífico. Ele incentivou o povo em geral a fazer o mesmo. Este foi um Papa que viveu em um mundo e trabalhou incessantemente para deixar para trás um melhor.